Rapaziada, hoje nós vamos fazer um desafio aí do trava-língua. Quero ver se a Denise é boa no português ou não. E aí, com vocês. Are you ready? I was born The ready. first one. Você, you start. Okay. O tempo preguntó pro tempo cuánto tiempo o tempo tem. O tempo respondió pro tempo que o tempo tem tanto tiempo cuánto tiempo o tempo tem. Oh, foi bem Yeah, did you think I was gonna do bad? O tempo perguntou pro tempo quanto tempo tem. O tempo respondeu pro tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. I think I did better than you. It was good. Eu achei que foi bem, foi bem, foi bem. One Vai lá, point agora. for Agora eu you. quero ver. Segundo. Para mim? Ok, Yeah, certo. your turn. Okay. Aí foi. Ahora le voy a mandar un trabalenguas a Lucas. Ready. Deixa eu só botar pro lado aqui. Ah, em espanhol? Ah, não. R com R se dá a porta. R com R barril. Rápido corre nos carros dentro de ferro carril. Não? Não. R com R Are you barril. German? Rápido corre nos carros atrás de um ferro carril. É, No. foi. R con R cigarro, R con R barril, rápido corren los carros detrás del ferrocarril. Gosh. Did you like Okay. it? Yeah, but like, eu nunca ia acertar essa, nem a pau. Try it one more time. Eu achei que ia ser em inglês. R com R cigarro, R com R barril. Rápido correm os carros detrás Do you del know what ferro. cogen is in Spanish? No? Cogen? Correr like run? That's to have sex. É Es sério? corren. Correm. Yes, thank you. Correm. Vai, agora a Denise vai fazer o segundo trava-língua. Esse aí ela já fez, eu depois vou dar um play. Esse foi o mais engraçado de Oh, todos. yeah, we should put it. Okay, are you ready? Pode Okay. ir lá. Tô fácil. Ready. O rato roeu roupa de rei de Roma, rainha rabiosa rasgou o resto. Yes? Are you serious? It was bad? Oh, I felt like so cool saying it. I thought it was correct. O rato roe o roupa do rei do Roma, rainha rabosa rasgou o resto. Não? Não? I said the first line, kind of okay. Kind, no? That one's too difficult. Vai, bota pra mim agora. Okay, I have a good one. It's kind of like a trabalenguas in Portuguese. So este trabalenguas se suena igual que uno que él me ha mandado en portugués. Eu lembro dos três tios. Tristes tigres tragam trigo em um trigal. Again. Yeah. Tristes tri. It's so bad. Já dá um trava, já trava. Tristes tigres. Oh my God. Again. Focus, focus. Tristes. Ah, não! You're Esse foi so fácil. bad. You're so bad. Tristes tigres tragam trigo em um trigal. Again. Tristes tigres tragam trigo em um trigal. Você não A parte. precisa falar ch, não há ch. Tigres. Fala você, quero ver. Tres tristes tri. Oh my gosh. Tres tristes.
Tres tristes tigres tregan trigo en un trigal. Good job. That one's difficult. Tres tristes tigres. Trago trigo en un trigal. Okay, es Okay, that one was good. That one was good. Okay. Agora a Denise vai fazer a terceira. A terceira é um pouquinho mais comprida, mas não é tão difícil. Let me Ela see. só. Okay. Ooh, it's so long. Vai lá. Okay. O doce perguntou pro doce qual doce mais doce que o doce de batata doce. O doce respondeu pro doce que o doce mais doce que o doce de batata doce é doce de batata doce. This is so dumb. Que merda. Você não foi tão mal, mas é que eu vou tentar falar agora. Não gostei. O doce perguntou pro doce qual é o doce mais doce que, que o batata doce. O doce respondeu pro doce que o doce mais doce, doce de batata doce, é o doce de batata. Why are you in such a hurry? Because eu tenho que falar isso rápido, né? Quanto mais rápido, mais trava. O doce perguntou pro doce qual é o doce mais doce que é batata. Que o de batata doce. O doce respondeu pro doce que o doce mais doce que o de batata doce é o doce do doce de batata doce. This one Ah! is so annoying. Esse foi I rápido did not agora. like it. Esse foi rápido. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. How many pickled peppers did Peter Piper pick? Pickle pepper, pipple, pup. Ah, it's so hard. Try It's so one more hard. time. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. That was good. Pickled peppers did Peter pick. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. How many pickled peppers did Peter Piper pick?